dia! Louvado seja Deus por mais esse dia de vida e muito obrigado pela sua agradável companhia. Sabia que existem algumas vantagens muito especiais para aqueles que pertencem a Cristo Jesus? Sabia que você pode desfrutar de algo que não é para qualquer pessoa? Então hoje eu gostaria muito que você pudesse fazer uma avaliação e responder a si mesma, a si mesmo, se você pertence ou não ao Senhor Jesus Cristo. E eu quero agora fazer um desafio para você. Se você já tem convicção de que você pertence a Jesus e vai desfrutar dessas bênçãos, por favor, escreva aqui nos comentários: sim, eu pertenço ao Senhor Jesus. E eu quero fazer uma oração especial por você, para que você continue firme nesse propósito, para que você não se desvie nem para a direita nem para a esquerda, mas que você continue nos caminhos de Jesus. E se você não tem essa convicção, não tem essa certeza, fique tranquilo, fique tranquila, porque você tem essa oportunidade hoje. Hoje é um dia em que você pode decidir mudar a sua história, a sua vida. Essa decisão está nas suas mãos. E se você quiser receber Jesus como Senhor da sua vida, pertencer a esse Senhor, eu quero também fazer uma oração especial por você. Mas essa oração vai ser depois da palavra que eu tenho para entregar para você nesse momento. Se você tiver com a sua Bíblia por perto, já deixa preparada que nós vamos meditar numa palavra muito especial hoje. Mas por favor, para o vídeo aí, escreva o seu nome para receber a oração também. Não esqueça de compartilhar nossa palavra com mais pessoas. Deixa o seu gostei, o seu joinha aí, assim você ajuda muito o nosso canal, tá? Dá um joinha aí. Isso! Que o Senhor te recompense por isso. Que o Senhor derrame bênçãos sobre sua vida. Que o Senhor faça prosperar os seus caminhos. Que o Senhor te dê muitas alegrias. Eu não sei como está o seu coração, como está a sua vida, mas eu sei do cuidado de Deus para com todos nós. Esse Deus a quem nós servimos e de quem nós falamos, não é um Deus que anda indiferente às nossas dores, às nossas lutas. Pelo contrário, Ele está atento, com os olhos firmados sobre cada um de nós. E quando esse Deus quer se comunicar com a gente, é por meio da palavra dele, das Sagradas Escrituras, que ele nos traz orientação, direção, conforto, alento ao coração, ânimo. É por meio da palavra dele que a nossa fé é revigorada, fortalecida, aumentada. E com fé, certamente, nós vamos conquistar aquilo que queremos. Eu quero dizer que você, por meio da fé, vai alcançar coisas extraordinárias na sua vida. Em nome de Jesus Cristo. Assim vai! Eu sou o Ney Santos e é com muita alegria que eu trago até você, num oferecimento das livrarias Família Cristã, a palavra de hoje. Abra comigo a sua Bíblia na carta aos Romanos, capítulo 1, versículos 5 e 6. Está escrito assim: por meio dele e por causa do seu nome, recebemos graça e apostolado para chamar dentre todas as nações um povo para a obediência que vem pela fé. E vocês também estão entre os chamados para pertencerem a Jesus Cristo.
Bem, aqui nós estamos diante de palavras do apóstolo Paulo, que nesse primeiro momento, junto com a saudação dessa carta que está começando, ele apresenta também as suas credenciais de apóstolo e o seu chamado para uma grande missão. Que missão é essa? Chamar dentre todas as nações um povo para a obediência que vem pela fé. E aqui é que está uma palavra que eu gostaria de meditar com você. Obediência que vem pela fé. Essa palavra é muito relevante, é muito oportuna, porque nós estamos hoje vendo muitas pessoas pedindo provas a Deus, pedindo demonstração de Deus, pedindo alguma coisa para se apegar e então acreditar naquilo que está escrito na palavra de Deus. E olha, com base naquilo que nós conhecemos, com base naquilo que nós temos visto por meio da palavra de Deus, é perda de tempo você querer alicerçar a sua crença ou a sua fé em Deus por meio de sinais, maravilhas, coisas extraordinárias. Porque Deus, ele, quando tem de operar essas coisas, não é porque o homem está mandando ou até mesmo pedindo, mas é porque ele acha por bem fazer tal coisa. Então, o que eu quero dizer com isso? Eu quero dizer que não se pode manipular Deus, como muitos estão dizendo que sim, que conseguem. A gente às vezes vê tantas pessoas falando em nome de Deus e prometendo coisas em nome de Deus, dizendo, não, se você fizer assim, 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 Deus vai fazer algo na tua vida. E muitas vezes essas promessas são apenas mecanismos que esses líderes encontram para tirar vantagem das pessoas. De repente aparece uma pessoa doente, às vezes com uma doença terminal, uma doença para a qual a medicina não dá jeito, e aparecem esses religiosos que às vezes dizem para a pessoa, não, mas se você fizer um voto de fé, se você trouxer aqui o seu tudo, se você vender aquela casa e entregar o seu dinheiro aqui na nossa obra, então Deus vai te curar. E isso não tem outro nome senão mentira. Mentira. Porque Deus nunca, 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 nunca fez tal promessa. Se você vasculhar a palavra de Deus de Gênesis a Apocalipse, você não verá em nenhum momento Deus curando alguém em troca de uma quantia. Pelo contrário, os verdadeiros profetas da Bíblia muitas vezes até recusaram receber alguma coisa. Se você quiser conferir isso que eu estou dizendo, dá uma olhada no que está escrito em 2 Reis, capítulo 5, versículo 16. Essa situação acontece quando Naamã recebe uma cura milagrosa a partir de uma palavra do profeta Eliseu. Naamã sofria com a lepra, que naquela época não havia recursos na medicina que pudesse curar. Só um milagre poderia curar a lepra nessa época. Então, Naamã foi até Eliseu. Eliseu mandou que Naamã descesse 7 vezes nas águas do Rio Jordão. E após a 7ª vez, o 7º mergulho, deu a ele uma pele totalmente restaurada. Ele foi curado da lepra. E quando ele quis recompensar o profeta, oferecendo alguns bens ao profeta, segundo o livro de Reis, capítulo 5, versículo 16, o profeta respondeu, juro pelo nome do Senhor a quem sirvo que nada aceitarei. Embora Naamã insistisse, ele recusou.
Então, assim, aquilo que vem de Deus não pode ser pago com moeda, com ouro, com prata, porque aquilo que vem de Deus é dom. Mas é bem verdade que muitos prevalecem nessa situação. E muitas pessoas são enganadas porque a maioria dessas pessoas que às vezes dá algum dinheiro, algum bem em troca de uma cura, não recebe essa cura e fica frustrada, frustrado com Deus, imaginando que Deus é que o enganou, que Deus é que não cumpriu com a sua palavra, quando na verdade Deus nunca prometeu isso. Então, diante dessa palavra que nós temos aqui do apóstolo Paulo, nós somos chamados a viver a obediência pela fé. Nós somos obedientes a Deus pela fé. Isso nos mostra que não é por sinais, por milagres, por coisas visíveis, mas sim pela fé. E o que é a fé? Bem, a fé, em Hebreus, capítulo 11, diz que a fé é a certeza daquilo que esperamos e a prova das coisas que não vemos, ok? Ter fé é você acreditar na palavra de Deus, confiar que Deus está sendo honesto, está sendo sincero e vai sim operar aquilo que Ele prometeu. Ter fé é acreditar sem provas. Ter fé é confiar no caráter de Deus. Muitas pessoas, às vezes, para poder ter alguma coisa ou para poder dedicar alguma coisa a Deus, vivem pedindo sinais e mais sinais. Pode ser que Deus dê um sinal, mas pode ser que Deus não queira entregar um sinal. Ele queira testar você. E se Ele quer te testar, a melhor coisa que você pode fazer é confiar, acreditar na palavra de Deus. Porque a palavra também nos diz que sem fé é impossível agradar a Deus. Portanto, é necessário que aquele que dele se aproxima creia que ele é Deus e que se torna galardoador daquele que o busca. A terceira coisa que eu gostaria de meditar com você nesse texto do apóstolo Paulo é que aqui ele nos mostra que Deus nos chama para sermos servos, servos do Senhor Jesus, escravos de Jesus, obedecê-lo em tudo. É isso que significa pertencerem a Jesus Cristo. Pertencer a Jesus é se dispor a ser um servo dele, uma serva, a obedecer, a fazer tudo aquilo que ele manda na sua palavra. Talvez essa obediência não seja muito fácil. Talvez essa obediência nos custe algo que às vezes é importante a nós. Talvez nós tenhamos que abrir mão de algumas coisas, renunciar a alguns prazeres, alguns privilégios e até mesmo algum tipo de conforto para então sermos obedientes a Jesus. Todavia, vale a pena. Vale a pena pertencer a Jesus, porque se por um lado nós temos que prestar obediência, por outro lado, pertencendo a Ele, temos a segurança de que somos protegidos por Ele. Sim, porque então somos propriedade dEle e Ele cuida de nós, de forma que nós podemos descansar, ter a certeza de que Ele está com os olhos postos sobre nós e que nós não vamos perecer. Basta clamar, basta chamar e Ele estará conosco, nos dando direção, alento, ânimo, provisão. Ele estará conosco porque Ele deixou uma promessa: eis que estou convosco todos os dias, até a consumação dos séculos.
Eu sei que há pessoas que talvez nesse momento, quando eu faço essa afirmação, embora seja bíblica, embora essa pessoa saiba que está escrito na palavra de Deus, mas existe uma dúvida que grita ao seu coração. Mas Ney, se Jesus está comigo, se Jesus está caminhando comigo, por que é que Ele não me livra desse sofrimento? Por que é que eu tenho que enfrentar essa situação humilhante? Por que é que eu tenho que passar pelo vale da sombra da morte? Por que é que eu tenho que enfrentar tanta luta, tanta dificuldade? Sabe, meu irmão, minha irmã, é no meio da luta, é no meio da tempestade que você consegue perceber mais claramente a presença de Jesus na sua vida. É justamente aí, nesse lugar de dor, que você percebe que Jesus está com você. Porque você já pensou em desistir muitas vezes. Você já esteve a ponto de largar tudo. Mas você resolveu dar mais uma chance, resolveu insistir mais um pouco, resolveu ficar. E quem é que você acha que está te dando força? Quem é que você acha que não deixou você cair, sucumbir, parar? Quem é que você acha que está te sustentando? O apóstolo Paulo, ele também disse que é na fraqueza que nós percebemos a ajuda de Deus. É na fraqueza que o Espírito Santo nos assiste e intercede por nós com gemidos inexprimíveis. Ele disse: quando sou fraco, aí é que sou forte. Porque quando a minha fraqueza se apresenta, a fortaleza de Deus se manifesta. E é nesse momento que Deus vai nos moldando, assim como o vaso na mão do oleiro, quando se estraga, precisa ser refeito. Eu e você também, às vezes, precisamos passar por esse lugar onde o Senhor precisa nos reconstruir, onde o Senhor precisa nos reconfigurar, onde o Senhor precisa nos mostrar coisas que, se não for no meio da tempestade, nós não enxergaremos. Eu tenho a mais plena certeza, convicção e fé de que Deus está tratando com você. Deus está atuando na tua vida de forma que você sairá dessa situação uma pessoa melhor, mais madura, mais confiante, mais resistente. E então, nada nem ninguém poderá tomar o que é teu, poderá roubar o que é seu, nada nem ninguém poderá te parar, porque você foi moldado, moldada, forjada, forjado no fogo, purificado como ouro e então preparado, preparada para estar recebendo aquilo que o Senhor tem de melhor para você. Confie, se acalme, deixe Deus cuidar de você. Deposite a sua confiança em Deus, entregue o teu caminho a Ele e deixe que Ele faça de você uma pessoa mais do que vencedora, porque é isso que nós somos em Cristo Jesus, mais do que vencedores. E se você precisa de mais fé e esperança para continuar firme, eu quero agora fazer uma oração poderosa para que você fortaleça a sua fé em Jesus Cristo. É Ele que é o autor e consumador da nossa fé. Eu quero orar com você. Clica aqui nesse vídeo de oração. Clica aqui nessa oração de hoje. Eu vou orar com você agora. Clica nesse vídeo.